Trabalhadores que têm direito ao saque emergencial do FGTS precisam tomar muito cuidado para não acabar sendo alvo de golpistas. Você vai ver agora na reportagem da Luciana Viana como se proteger das fraudes. Muitos crimes acontecem pela internet. A instituição não entra em contato com você. A instituição não pede para que você pague qualquer tipo de taxa, qualquer tipo de transferências ou PIX. Esses já são grandes indicativos de que alguma coisa está errada. E se você já sentir isso, já procure alguém para te ajudar, porque provavelmente você está caindo num golpe. Mas o que fazer para tentar se proteger de uma tentativa de golpe? Normalmente, instituições sérias, oficiais, colocam um cadeadozinho ali no código de endereço do navegador. Esse é o indicativo que você está realmente no site verdadeiro. Quem tiver o dinheiro sacado por meio de golpes deve registrar um boletim de ocorrência imediatamente e procurar a instituição bancária para restituir os valores. Caso não haja um posicionamento da instituição financeira, é possível procurar os órgãos de defesa do consumidor e até a justiça. Existe uma frustração muito grande da vítima de estelionato, pensando que ela não vai ter ali a reparação do seu dano. Mas é fundamental que as pessoas registrem boletins de ocorrência. Essa é a forma que o Estado tem de monitorar o nível de acontecido de delito e direcionar o combate efetivo para aquele fato.